Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Wotan é um deus maia da guerra e da morte muito antigo. Tão antigo que, dizem, já era antigo antes mesmo do tempo existir. Ele costuma ser representado sem os dentes e totalmente preto. Sabe-se pouco sobre ele, além do fato de gostar de fumar charutos amargos. Curiosamente, ele também é o deus que inventou a percussão.
Xolotl, Deus da Morte. Eu preciso chegar lá. Acho que essa é a saída. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Deus da Morte. Eu preciso chegar lá.
Salto. Deus da morte. Eu preciso chegar lá. Aí está minha passagem. Mantendo isso no lugar. Preciso de mais força. Agora é só fazer o outro pêndulo se mexer.
Não tenho espaço suficiente para isso. Hora de sair daqui. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada.
Não tenho espaço suficiente para isso. Thank you.
Impossível. Não posso levar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Não consigo decifrar o dialeto. Deve estar faltando algo. Thank you.
um dragão inca. Deve representar Pachamama, a deusa da maternidade, da terra e do tempo. Ela regia sobre a fertilidade, a colheita e o plantio. Seu corpo era as montanhas e ela também era a causa de terremotos. As pessoas costumavam fazer peças de roupa em miniatura, com desenhos extremamente intricados, somente para queimá-las em homenagem a ela. Isso deve explicar as marcas chamuscadas no chão. E essas manchas marrons devem ser sangue de lhama, outro tipo de sacrifício bem popular. Não tenho certeza. O dialeto é familiar, mas tem algo errado. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Seguimos o rio Napo até o rio Amazonas. Nada além de mato durante semanas. Phillips ficou com febre e tive que arrastar o desgraçado por essa maldita selva durante os últimos dias. Ele me manteve acordado todas as noites, gritando algo sobre estar coberto de cobras. Quando estávamos prestes a sucumbir à exaustão, chegamos a um pequeno assentamento construído ao pé de um templo antigo. Os moradores nos alimentaram e cuidaram de Phillips até a sua febre passar. Depois de me informar, descobri que há outro templo aqui perto, idêntico ao primeiro. Assim que Phillips recuperar suas forças, iremos explorar esses templos. Essa jornada não terá sido em vão, no fim das contas. Impossível. Não posso levar mais nada. Não tem espaço suficiente para isso. Thank you.